Tinha a traseira, eu fui empurrando a serra inteirinha, empurrando aí de parma a parma, assim, ó. Eu ranquei um lado, vamos pra fora do farol, no zóio dele, assim. Meia grade, assim, pra fora, assim, empurrando, tirava o pé, empurrava de novo. Aí já ficou quieto no rádio, falou mais nada não. Aí a farda, o último topo, chega lá em cima, que é o topão mais pesado que tem. Eu peguei e falei pra ele no rádio. Falei, acabou aí? Acabou a pressão do Sandy Júnior? Não vai mais não? Ele falou, é do Bicudinho, aqui não tem mais não. Eu falei, então tome. Tchau pra você. Acabou, tio. Não falou mais nada no rádio, mano.